um troll de gelo, ele não vai gostar de nos ver. Bela adaga. Nada prática. Cerimonial. Ataque pela esquerda!
Cuidado, você tá cheio de Bifrost! Magno! Rot! Como fala? Atrás de você! O último! A gente viajava por esse templo toda hora. Dávamos um oi para o Brock e íamos para a próxima aventura. Tem saudade? Sim. Tudo parecia mais simples. Concordo. Obrigada por pegar isso. Tá olhando o quê? Você sabe que ele vai ficar bem. Eu não sei. Ele tá conseguindo o que quer. Ele está em perigo. E com você ele estava em total segurança. Nunca chegou perto de morrer? Nenhuma vez? Eu não vim para ouvir sermão. Eu sei. É por conta da casa. É meu novo programa de fidelidade. Já chega de falar disso.